Ô, minha gente, muito agradecido a vocês que estiveram conosco até o dia de hoje. Esse é todo o nosso esforço de representar o time. Raila Araújo vem do Amazonas. Ela que, além de uma grande voz e original voz, ela traz um cuidado com a natureza. Ela é uma agente do meio ambiente. Então, você que está conosco, eu peço humildemente que vote nesta beldade, neste talento, nesta voz e, sobretudo, neste cuidado. Estamos falando de voz, mas eu agradeço aos dois lados dela, a voz e o cuidado que ela tem com a nossa natureza. Alô, Amazonas, alô, Brasil, tudo de bom para vocês.